Pensar é o trabalho mais difícil que existe. Talvez por isso, tão poucos se dedicam a ele. Henry Ford. Cerimonial da sessão solene para a entrega da Medalha Legislativa do Mérito Assisense, neste 29 de abril. Senhoras e senhores, muito boa noite. Nós estamos ao vivo, a partir de agora, pelo canal 31.3 da TV Câmara, canal digital. Já podem avisar os familiares aí para sintonizar em casa e assistirem, acompanharem com a gente. Agradecemos a todos pela presença neste evento em que a Câmara Municipal de Assis irá realizar a entrega da Medalha Legislativa do Mérito Assisense. Nesta noite serão homenageados policiais militares e civis, autoridades, personalidades civis e entidades públicas ou privadas em virtude de excepcionais serviços prestados à população de Assis. Iniciamos nossos trabalhos convidando o excelentíssimo senhor Luiz Antônio Ramon, presidente da Câmara, a tomar assento junto à nossa mesa diretora. Boa noite a todos. Eu solicito ao mestre de cerimônias que proceda à chamada das autoridades para comporem a mesa. Sim, senhor presidente. Teremos a honra de receber, para compor a nossa mesa diretora dos trabalhos desta noite, o coronel PM Adriano Aranão, comandante do Comando de Policiamento do Interior 8 de Presidente Prudente. Primeiro secretário da Câmara, idealizador da medalha e vereador Gerson Alves de Souza. Delegado da Delegacia Seccional, Dr. Marcel Ito Okuma. Vamos receber o subtenente Jefferson Barbosa Teixeira, chefe de instrução do Tiro de Guerra de Assis. Comandante do Pelotão de Assis, primeira-tenente Raíssa Barbosa Pradella, do Corpo de Bombeiros. Diretor da Penitenciária de Assis, Mauro Luiz de Lima. Senhor presidente, enquanto compõe a mesa, eu gostaria de agradecer a presença dos vereadores Alexandre Cobra Cirino Nicolielo Vêncio, Douglas Henrique de Azevedo Terra, Edson de Souza, Fernando Pereira Cirque Júnior, Jonas Campos de Lima, José Carlos Silva Beitum, Nivaldo dos Santos e Vinícius Guilherme Simili. Muito obrigado pela presença, uma salva de palmas para os vereadores, por favor. Justificaram as ausências os vereadores Dionísio de Gênova Júnior, Fábio Alex Nunes, Fernando Augusto Vieira de Souza, Rogério Garcia do Nascimento, Viviane Aparecida Delmassa Martins. Em nome da Câmara Municipal de Assis, agradecemos as presenças das demais autoridades e seus representantes. Sintam-se também integrantes da nossa mesa diretora. Convidamos o vereador Edson de Souza para proceder à leitura do trecho bíblico e a oração do Pai Nosso. Aqueles que puderem ficar em pé, por gentileza. Boa noite a todos. Trecho bíblico. Há muitas bênçãos
para o homem que ama e obedece ao Senhor, andando sempre nos seus caminhos. Seu trabalho renderá muito e em todas as áreas da sua vida será feliz e próspero. Oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Obrigado, senhor presidente. Composta a mesa, com a presença dos senhores vereadores, homenageados, convidados, familiares e demais autoridades, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene. Senhor presidente, congratularam e parabenizaram por esta solenidade, justificando ausências através de ofícios, várias autoridades. Destaco entre elas, aqui nos chega em mãos, professor doutor Eduardo Augusto Vela Gonçalves, diretor executivo da FEMA, e o vice-prefeito Aref Sabé, participando de evento em São Paulo. Agradecemos a presença do capitão PM Daniel Lucas Rocha de Almeida, coordenador operacional do batalhão de Assis, primeiro-tenente Amarildo Delfino Teixeira, chefe da comunicação social do 2º BPRV, primeiro-tenente PM Leonardo Lopes, comandante da Polícia Ambiental de Assis, subtenente Rodney Antônio Gonçalves, instrutor do tiro de guerra, primeiro-sargento PM Douglas Alves dos Santos, comandante da Base Ambiental, Benito Bigotto Júnior, diretor administrativo do DR, representando o nosso diretor Jorge Massataka Mori, Rubens Hernandes, presidente do Conseg Rural, Cabo Davi Antônio Nogueira, do Corpo de Bombeiros, e o ex-vereador Adriano Romagnoli, secretário adjunto da administração da Prefeitura Municipal de Assis. Muito obrigado pela presença. Convidamos a todos os que puderem ficarem em pé, por favor, para acompanharem a execução do hino nacional e, na sequência, o hino de Assis. Thank you.
Palmeiras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, Deus lhes olhos lindos, campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado, bendita o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas serves da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Terra de amor, terra de paz, seja feliz. Salve cidade, cidade de Assis. Salve cidade de Assis. Senhoras e senhores, senhor presidente, eu às vezes quebro o protocolo, porque hoje nós já anunciamos nominalmente nossos vereadores, a nossa mesa diretora, e logo mais vamos também nominar os nossos homenageados. Mas eu gostaria de uma salva de palmas a todos eles que serão homenageados nesta noite, neste momento, por favor. Nós convidamos o vereador Gerson Alves de Souza, que foi o idealizador da Medalha Legislativa do Mérito Assisense, para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Boa noite aos homenageados. Quero cumprimentar o presidente desta Casa de Leis, o senhor Luiz Antônio Ramão, e em seu nome todos os demais vereadores e as autoridades civis e militares já destacadas pelo nosso protocolo. Quero cumprimentar e agradecer o meu grande amigo, Coronel PM Adriano Aranão, que não mediu esforços para estar aqui hoje. Prestigiando essa solenidade, seu gesto representa para mim, uma gratidão que fica guardada no meu coração. Muito obrigado, meu coronel. O senhor está engrandecendo hoje, sem dúvida, a nossa solenidade. Agradeço o delegado seccional, subtenente Jefferson, a tenente Raíssa e o diretor Mauro. Muito obrigado pela presença de vocês na data de hoje. Não posso deixar de agradecer as pessoas que colaboraram imensamente com a criação da medalha legislativa. Aos meus amigos, Capitão Carvalho e Sargento Sidney Silva, por serem os primeiros a sugestionarem sobre a criação desta honraria. Ao meu grande amigo e irmão, Tenente Amarildo Delfino Dias, que me auxiliou brilhantemente na criação de todo o layout da medalha e na elaboração do texto
do projeto de lei. Muito obrigado, meu amigo. Você faz a diferença na minha vida e também faz parte dessa história. Me desculpem a vaidade e a sinceridade, mas a medalha ficou muito bonita. Quero agradecer ao ex-presidente desta Câmara, Vinícius Simi, do ano passado, que, quando na mesa, quando levei a ideia para o senhor, e o senhor sempre muito solícito, abraçou a ideia como se fosse sua. E trouxe muita alegria quando eu vi a sua disposição em querer instalar essa medalha na nossa Câmara. Agradeço também aos demais vereadores da mesa, porque esse é um projeto, apesar de eu ter protocolado ele através de um requerimento, como ele é uma honraria, ele cabe, por lei, por regimento, que seja instaurado através da mesa diretora. Então, eu, diante de posse do projeto, levei até a mesa diretora, e os meus colegas na época, agradeço o pastor Nivaldo, presidente da Câmara, Luiz Antônio Ramon, que também fazia parte, e ambos, todos eles, com muito carinho também, com muita questão eu gostei muito, pastor, quando o senhor falou assim, nossa, Gerson, que coisa maravilhosa. Isso vai ficar gravado na nossa Câmara, na nossa cidade. Então, eu agradeço, viu, pastor, os demais membros da mesa, por tudo o que vocês fizeram para que essa ideia ela saísse do papel e tomasse forma. Também aos meus amigos vereadores desta Câmara, que também analisaram o projeto e viram a importância de se criar essa comenda na nossa Câmara. Por fim, não posso deixar de agradecer, em nome da diretora Daniela Besson, todos os colaboradores da Câmara, que trabalharam incansavelmente para que fosse possível a solenidade de hoje. Agradeço todos, sem distinção. A Dani me auxiliou muito demais, e quase deixei ela louca por causa dessa medalha, mas, graças a Deus, Dani, conseguimos e estamos aí quase terminando esse sonho. Hoje é um dia muito especial que ficará marcado na história de Assis. Um marco nas ações da Câmara Municipal. A Medalha Legislativa do Mérito Assisense tem o objetivo de honrar e retribuir aos profissionais das mais diversas áreas de atuação, o esforço e a dedicação pelos relevantes serviços prestados ao nosso município. Pois, de se alcançar qualquer vitória, vem o trabalho duro, os dias de luta e o esforço contínuo. Quero parabenizar todos os indicados e dizer que vocês... que essa medalha seja para vocês uma fonte de inspiração para continuarem lutando por uma sociedade mais justa e fraterna. Essa homenagem simboliza a gratidão de toda a população assisense pelos feitos que vocês fizeram, fazem e continuarão fazendo pela nossa sociedade. Hoje, vocês representam muitos outros assisenses que também desempenham excelentes trabalhos em nossa cidade, e que com certeza poderiam estar hoje aqui. Mas tenho certeza que não lhes faltarão oportunidade para que também um dia sejam homenageados. Que o brilho desta medalha, que logo mais vocês receberão, os remeta ao brilho da luz do nosso Senhor Jesus Cristo, e que, onde quer que estejam, distribuam o amor, a paz e a esperança. Vocês que são as estrelas da noite, quero dedicar uns versos de um cordel do poeta Braulio Bessa, que é mais ou menos assim. Quando a vida bater forte e sua alma sangrar, quando esse mundo pesado lhe ferir, lhe esmagar, é hora de um recomeço, recomece a lutar. Quando tudo tiver escuro, e nada iluminar, quando tudo for incerto e você só duvidar,
É hora de um recomeço. Recomece a acreditar. Quando a estrada for longa e o corpo fraquejar, quando não houver caminho e nenhum lugar para chegar, é hora de um recomeço. Recomecem a caminhar. Parabéns a vocês, que Deus os abençoe. Nós gostaríamos de agradecer a presença do Dr. Lincoln Amorim Kunishawa, que é delegado de polícia e coordenador da CPJ aqui de Assis. Vamos ouvir o vereador Alexandre Cobra Cirino Nicoliello Vencio. Boa noite a todos. Em nome do nosso presidente, Dr. Ramon, eu cumprimento toda a mesa, que já foram todos nominados. Cumprimento todos os homenageados em seus nomes, eu cumprimento todos os seus convidados, familiares, cumprimento também os vereadores, os colaboradores desta casa, no qual eu já aproveito e parabenizo pela organização do evento, pelo empenho em fazer um evento brilhante, memorável, como está sendo a noite de hoje. Eu gosto muito de falar, mas hoje eu não vou ter muito tempo. Já fui até alertado aqui que é só 3 minutos. Mas eu gostaria de falar um pouquinho de cada um de vocês homenageados, dessa importante homenagem. Eu conheço vocês, conheço o trabalho, cada um no seu segmento, empresário, na área social, na área da segurança, na área da saúde. Principalmente agora, né, nesse momento, nós estamos saindo numa pandemia, que vocês foram importantíssimos, cada um no seu trabalho, para salvar vidas. Quantas vidas não foram salvas, né, doutora, doutor? E é um momento que eu fico muito feliz de estar participando aqui hoje, porque nós estamos homenageando pessoas que têm um trabalho relevante em nossa cidade. Vocês foram escolhidos por nós, vereadores, por uma comissão, todos os vereadores participaram, e a gente fica muito feliz de tê-los aqui nesse momento. Momento muito importante. Eu costumo dizer que aqui na Câmara Municipal eu fico muito feliz de ver essa casa cheia, essa casa lotada. E também, hoje nós temos as nossas redes sociais, as nossas mídias sociais, hoje sendo transmitido ao vivo, canal aberto, num raio de 40 quilômetros. E as pessoas acompanham os trabalhos, nós vereadores, nesta Casa de Leis. E aqui nós travamos debates importantes pelo futuro da nossa cidade. E também homenageamos as pessoas. Eu, particularmente, gosto muito, e eu acho muito importante, vereador Gerson, nós homenagearmos as pessoas em vida. É importante você dar o nome de uma rua, você dar o nome de um monumento, de uma pessoa que morreu, para a família, é importante. Mas homenagear as pessoas em vida é muito importante. Por quê? Quem que é a força motriz de uma cidade? São as pessoas. E nós temos que, em vida, homenageá-las, valorizá-las, para dar mais combustível. Então eu fico, mais uma vez, muito feliz de estar aqui hoje. Uma noite, olha, memorável. E poder estar homenageando cada um de vocês. Eu desejo que Deus possa continuar abençoando cada um dos seus familiares e, principalmente, trazendo muita sabedoria. Parabéns.
nós somos os representantes do povo. Nós somos vereadores, estamos aqui hoje, nós vereadores, neste parlamento, representando toda a população de Assis. E neste momento, em nome da população, eu falo para vocês, o nosso muito, muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Vereador Douglas Henrique de Azevedo Terra, por favor. Boa noite, senhor presidente dessa casa, Luiz Antônio Ramão. Em seu nome, cumprimento os demais integrantes da mesa, senhores e senhoras autoridades, público presente aqui, meu boa noite, vereadores e homenageados dessa noite, boa noite. Né? Uma grande noite, com certeza, para homenagear grandes pessoas aqui nessa Câmara Municipal. Tenho certeza, né, que os senhores e as senhoras aqui homenageados essa noite são merecedores de tamanha honraria. Honraria essa que o nosso amigo aqui, vereador Gerson, do qual também parabenizo, né, por esse importante projeto aqui na Câmara Municipal. Vocês são destaques na cidade de Assis, cada um na sua área de atuação, cada um no seu segmento. Né, para mim é uma grande honra participar aqui dessa noite, né, e tenho certeza que é uma noite que ficará na história da nossa cidade e da cidade de Assis. Obrigado a todos. Prometi ser breve, né, que tem muita gente aqui para falar, e meu muito obrigado. Vereador Edson de Souza, por favor. Mais uma vez, boa noite, senhor presidente, todos da mesa, também os homenageados e o público presente, e você que também está na mídia e também na TV Câmara, muito obrigado, boa noite a todos. Que festa maravilhosa, que festa linda que essa Casa de Lei está fazendo, homenageando esses profissionais, pessoas que se destacam, né, na sua área e está sendo homenageado nessa Casa de Lei. E muitas pessoas, muitos de vocês até ficaram surpresos quando o nome de vocês foram citado, a hora que chegou o convite, ou o nome de vocês, para ser homenageado nessa Casa de Leis. Vocês merecem. E vocês estão representando também pessoas que trabalham com vocês, pessoas da sua área, que também poderão também ser homenageados em outras oportunidades, porque agora se tornou lei. Quero parabenizar o vereador Gerson por trazer esse projeto tão importante. Né, o ano passado foi aprovado, e agora, este ano, já está iniciando esse projeto tão lindo, essa homenagem tão importante a todos vocês. Eu tenho certeza que, quando vocês olharem para essa medalha, você vai lembrar dessa Casa de Leis e ver que vale a pena aquilo que você faz, vale a pena o seu trabalho, e que Deus possa continuar abençoando a vida de vocês. Na área que vocês atuam, sejam muito bem-sucedidos. Eu quero deixar para encerrar, porque o tempo é curtinho, quero apenas deixar um provérbios. Provérbios 16, 3, assim: peça a Deus que abençoe seus planos e eles darão certo. Então, peça a Deus que abençoe tudo aquilo que você for fazer, peça a bênção, a proteção de Deus, o seu minuto a sós com Deus, pode ter certeza que você vai ter paz no coração e tudo que você fizer será bem sucedido. Então, hoje é uma homenagem para vocês, que Deus abençoe e prospere a vida de vocês. Obrigado, senhor presidente. Vereador Fernando Pereira Cirque Júnior, por favor. Boa noite a todos. Queria cumprimentar a mesa, não vou nomear porque o tempo é curto. Cumprimentar os homenageados, a todo o público presente, aos vereadores e aos servidores dessa Casa de Leis que fez essa cerimônia ser possível. Queria parabenizar o vereador Gerson Alves, que foi o idealizador do projeto, tramitou aqui na Câmara no passado. Essa cerimônia só não foi possível ser realizada antes por causa da pandemia. Então, a gente elaborou esse projeto, o Gerson trouxe, a gente discutiu nas comissões, fiz uma emenda para tornar ele ainda mais inclusivo, trazer outras categorias, como os professores, profissionais da saúde, personalidades da sociedade civil, e hoje a gente faz um evento
que tem aqui homenageados diversos setores da sociedade que cumpriram o seu trabalho no nosso município, prestaram trabalhos relevantes para a sociedade, e é uma honra estar aqui hoje prestando essa homenagem para vocês. Então, o nome de cada um passou pela indicação dos vereadores, passou pelo crivo da mesa, então, com certeza, cada um tem um mérito enorme de estar aqui hoje. Não foi uma escolha política, foi uma escolha de saber que cada um de vocês fez a diferença onde vocês desempenham suas funções. Não vou me estender porque o tempo é curto e deixo aqui meus parabéns. Obrigado. Vereador Jonas Campos de Lima. Boa noite, presidente. Boa noite a toda a mesa, a todos os homenageados e a todos presentes aqui. Venho parabenizar a todos que contribuem para a nossa cidade, para o desenvolvimento, cada um em sua área, atuando aí para que a CIS continue passando por fases difíceis, como passou, nossa segurança e tudo que envolve a nossa saúde, que passamos agora, Cristiano ali presente. Então, venha só parabenizar a todos vocês, escolhemos aí, junto com todos os vereadores, para que possamos estar homenageando vocês aí nessa noite, e que todos nós ficamos com Deus, e parabéns a todos. Vereador José Carlos Silva Beitum. Boa noite, senhor presidente, no qual eu estendo meu cumprimento a toda a mesa, ao público aqui presente, aos vereadores, aos colaboradores desta casa e a todos, né, os homenageados nesta noite. O meu muito parabéns a todos vocês pelo brilhante trabalho que vocês vêm desempenhando, né, cada um no seu segmento, na sua área, e que vocês continuem sempre assim, dedicado e empenhado, com muito amor, carinho, proporcionando a toda a população cisense que seja aí um bom trabalho. Meu muito obrigado, que Deus abençoe a todos vocês e continue sempre firme e forte nessa pegada aí. Amém? Vereador Nivaldo dos Santos, por favor. Boa noite a todos, boa noite a todas. Senhor presidente, quero cumprimentar o senhor em seu nome também a mesa toda, né, que já foi todo nomeado, e também quero cumprimentar os homenageados e também os nossos vereadores e dizer para vocês todos que, para mim, é uma honra muito grande poder estar honrando vocês. Alguns de vocês eu conheço por ser assisenses, claro, né? E alguns eu sei que travaram batalhas duras. Alguns talvez não são nem vistos, né, de uma maneira bem notória na nossa cidade, porque travaram batalhas como Davi fez. Davi travou batalhas e ninguém viu, mas Deus viu e honrou ele. E eu vejo, olhando para vocês, eu vejo que alguns de vocês travaram batalhas ali, quietinho. Derrubaram leões, derrubaram ursos. E muitas das vezes se perguntaram, puxa, parece que ninguém vê. Mas, nesta noite, eu fico muito feliz de poder estar aqui como um vereador e fico feliz em honrá-los. Até estou falando na primeira pessoa, porque é assim que eu sinto. Eu me sinto muito honrado em poder honrar vocês, porque sei que vocês fizeram a diferença. Sei que, nas suas funções, vocês fizeram história, estão fazendo história. E hoje, a Câmara toda, aí sim, hoje a Câmara toda tem o privilégio de poder honrar cada um de vocês em público, onde os nossos munícipes, as pessoas que estão nos assistindo, eles podem ver, né, assistir, e muitas carinhas aí, talvez eles nem viram, mas na mesa, entre os vereadores, foram indicados, e ali a gente acertou,
a gente viu que cada um, de fato, foi visto. Deus viu. Deus viu o quanto vocês trabalharam, o quanto vocês mereceram essa honraria. Então, aqui, parabéns para vocês e parabéns, Gerson, pelo brilhante projeto, porque é um momento que nos dá honra de honrar, e isso é muito bom, porque viemos nessa terra para servir, e isso é gostoso. Parabéns, Deus abençoe a todos. Senhor presidente, eu gostaria de agradecer também a presença do ex-vereador desta Casa de Leis, Roque Vinícius Teodoro Dias, hoje secretário adjunto da Secretaria Municipal da Saúde. Muito obrigado pela presença. Vamos ouvir o vereador Vinícius Guilherme Simili. Boa noite a todos. Presidente Ramon, meu boa noite. Em seu nome, cumprimento os demais membros da mesa, aos familiares aqui presentes, aos homenageados. Dizer da minha alegria, enquanto presidente, lá no ano passado, em poder apresentar esse projeto em parceria com os membros da mesa e aqui render uma homenagem especial ao vereador Gerson pela ideia. A Câmara tinha uma lacuna muito grande no que diz respeito às homenagens. Nós normalmente homenageamos, só tínhamos até então a possibilidade de homenagear postumamente, e criou-se esse problema, né, de reconhecer o trabalho de cada um dentro das suas áreas, de como homenagear. Foi quando o Gerson apresentou o projeto, apresentou a ideia, e a mesa diretora da Câmara deu vazão para reconhecer o trabalho de cada um de vocês. É inegável que o ano passado, um ano de pandemia, um ano em que perdas ocorreram, em que cada um aqui teve que se reinventar de maneira muito rápida, cada um aqui dentro do seu segmento de trabalho, trocar o pneu com o carro andando, né, sem poder parar, e não deixar a peteca cair, né, não deixar se abater com tudo que vinha acontecendo. E eu queria dizer também, homenagear os familiares de vocês aqui. Vocês aqui estão sendo homenageados enquanto pessoas, mas por trás de vocês existem a família, né, que muitas vezes, em datas comemorativas, em horários não muito oportunos, são deixados para que vocês possam exercer a sua profissão. Então, a família tem papel fundamental de entender esse processo, de entender a vocação de cada um de vocês aqui enquanto profissionais da nossa sociedade. Então, fica também a minha homenagem aos familiares aqui presentes, aos amigos, porque vocês são consequência do apoio que vocês têm na casa de vocês para fazer um serviço, desempenhar suas funções. Então, a Câmara reconhece com muita propriedade os homenageados aqui hoje, como dissem os outros vereadores. Foi uma tarefa difícil a escolha, foi uma tarefa complicada, porque eram muitos nomes, mas nós acertamos. É o primeiro ano da homenagem, outros anos virão, e eu tenho certeza que a cidade de Assis devolve para vocês tudo aquilo que vocês fazem no seu cotidiano. Então, parabéns aos homenageados, parabéns aos familiares, parabéns, Gerson, pela propositura. Ramon, parabéns pela condução dos trabalhos, e não menos importante, parabenizar os servidores da Câmara Municipal. Que sem eles, hoje, nós não teríamos essa sessão, nós não teríamos conseguido colocar esse projeto para andar, e a homenagem não teria saído. Então, parabéns a todos envolvidos, e a cidade de Assis, pela primeira vez, tem uma medalha para homenagear as pessoas em vida. Boa noite a todos. Recebemos do protocolo mais um vereador que retorna à Casa de Leis, ex-vereador Guilherme de Oliveira, assessor municipal. Muito obrigado pela presença. Senhor presidente, vamos ouvir o coronel Adriano Aranão, por favor. Boa noite a todas e todos. Quero inicialmente saudar o nosso presidente, Dr. Ramon, o nosso amigo vereador Gerson, muito obrigado pela oportunidade, cada um dos integrantes da mesa, os nossos nobres vereadores, o público aqui presente que nos assiste pela TV Câmara, pelas redes sociais, e de maneira muito especial cada um dos nossos homenageados, o Tenente Dias, meu irmão. Eu estou muito feliz de poder estar aqui e presenciar um momento tão importante quanto este. Reconhecer em vida o valor daqueles que oferecem a sua vida pelos mais de 100 mil homens e mulheres da cidade de Assis. Esse reconhecimento, como diz o nosso secretário de Segurança, General Campos, é um distintivo que distingue
que coloca a luz sobre cada um dos senhores, por aquilo que fazem, por cada gota de suor que derramam, por essa cidade e por seu povo. Muito obrigado a cada um de vocês. De maneira muito especial, quero, em nome dos nossos 3 policiais militares, hoje homenageados, agradecer à Câmara Municipal. Agradecer à Câmara Municipal pela sua iniciativa. A CISC é pioneira nesse reconhecimento. A CISC é uma das pioneiras do Estado no reconhecimento do policial do ano. A CISC, mais uma vez, se mostra como a estrela guia da nossa região e do nosso Estado, criando a Medalha do Mérito Legislativo. Então, a cada um dos senhores, e em nome dos quase 100 mil homens e mulheres que hoje estão agora nas ruas, oferecendo o seu suor, o seu sangue, a sua própria vida, em nome dos 105 policiais militares que, durante esses últimos 2 anos, perderam as suas vidas enfrentando um inimigo invisível, mas poderoso e fatal, sem hesitar um único minuto para proteger as pessoas deste Estado bandeirante. Agradecer aos senhores vereadores, agradecer à população de Assis por reconhecer em cada policial militar o braço amigo que protege a todos nós. Para reconhecer em cada policial militar aquele que garante com a sua vida a democracia. Sem polícia não há democracia. E a qualidade da democracia de um povo está diretamente associada ao papel que a sua polícia desempenha. E eu não tenho dúvida nenhuma, presenciando esse ato e esse momento tão importante na nossa cidade, que a democracia de Assis é exemplo para o Brasil, pelo trabalho que esses policiais militares, juntos com toda a sociedade, desenvolvem diuturnamente, por amor ao próximo. Em nome da Polícia Militar, em nome do Comando-Geral da Polícia Militar do Estado de São Paulo, mais uma vez, parabenizar todos os nossos homenageados, os senhores são luzes para toda a população de Assis. Em nome do Dr. Ramão, do nosso vereador Gerson, agradecer a todos os vereadores. Valor é algo insubstituível. E o valor desta medalha ficará, sem dúvida nenhuma, marcada no peito e no coração de cada homenageado hoje e de todos nós, policiais militares de Assis Região. Muito obrigado. Neste momento, faremos a entrega da Medalha Legislativa do Mérito Assisense referente ao ano de 2021 aos indicados pelo Conselho da Medalha, como prevê o parágrafo 2º do artigo 2º do Decreto Legislativo 414/2021. Se faz oportuno informar que esta cerimônia não foi realizada no ano de 2021 em razão da pandemia da Covid-19. Sendo assim, no final do ano, a Câmara Municipal irá realizar a cerimônia que irá homenagear as personalidades que se destacarem neste ano de 2022. Determino ao mestre de cerimônias para que dê início ao protocolo de entrega das medalhas. Sim, senhor presidente, a Medalha Legislativa do Mérito Assisense foi instituída através do Decreto Legislativo número 414, de 14 de outubro de 2021, que prevê. Artigo 1º. Fica instituída a Medalha Legislativa do Mérito Assisense com o objetivo de galardoar policiais militares e civis, autoridades, personalidades civis e entidades públicas ou privadas em virtude de excepcionais serviços prestados à população de Assis, que atuaram diretamente para o engrandecimento do nome do município e melhora da qualidade de vida dos cidadãos assisenses. Artigo 2º. A medalha criada será homologada pelo presidente da Câmara Municipal, que se valerá de um conselho que irá analisar as indicações propostas. Parágrafo 1º. O conselho de que trata esse artigo será composto pelos membros integrantes da mesa diretora da Câmara Municipal. Parágrafo 2º. O conselho da medalha se reunirá tantas vezes quanto necessário
para a convocação de seu presidente para processamento e apreciação das indicações. Parágrafo 3º. A aprovação das propostas dependerá da maioria simples dos votos do citado Conselho. Parágrafo 4º. Aprovada a proposta, será providenciado o preenchimento do diploma que irá assinado pelos integrantes da mesa diretora, bem como pelo vereador proponente, se for o caso. Artigo 3º. Serão outorgadas anualmente até 15 medalhas. Artigo 4º. A comenda somente poderá ser outorgada a cada homenageado por uma única vez. Parágrafo 2º deste artigo. A honraria poderá ser concedida a título póstumo e sua entrega será feita a um dos familiares do homenageado, preferencialmente respeitando a hierarquia dos graus de parentesco. Quando o agraciado se tratar de pessoa jurídica, a medalha deverá ser entregue ao proprietário, diretor-presidente, sócio majoritário ou preposto nomeado pelo ato. Vamos às entregas. Neste momento, vamos chamar para o seu lugar de destaque os homenageados por ordem de grupo. Primeiramente, o Cabo PM Roner Antônio de Carvalho, do Policiamento de Área. Uma salva de palmas. Cabo PM Newton Garcia do Nascimento, do Corpo de Bombeiros. Soldado PM Gabriel Campos de Lima, do Policiamento Ambiental. Para fazer a entrega da medalha ao Cabo PM Roner Antônio de Carvalho, convido o ilustríssimo senhor Coronel PM Adriano Aranão e o vereador Gerson Alves de Souza, idealizador da medalha. Para fazer a entrega da medalha ao cabo Newton Garcia do Nascimento, nós temos também no protocolo, convidando mais uma vez o vereador, Coronel Adriano Aranão, por favor, já estava lá no local, vereador Vinícius Guilherme Simili, para acompanhar também, por favor, neste momento. Tenente Raíssa, composição da mesa, também participando desse momento, com o seu colega de trabalho. Para entrega ao soldado Gabriel Campos de Lima, Coronel Adriano Aranão e o vereador Jonas Campos de Lima. Há de se explicar que nesse momento militar existe toda uma ritualística, né? Como todos podem observar aí. Na sequência, a gente vai coordenar mais simplesmente, com todas as pompas, é claro. Lembrar que logo no final a gente vai abrir para todos tirarem foto aqui no local. Podemos retornar aos nossos lugares. Uma salva de palmas mais uma vez, por favor. Convido para se colocarem em posição de destaque
A senhora Cristiane Silvério de Andrade Bucinati, secretária municipal da Saúde. Fiz de propósito para vocês se manifestarem, que eu vi que ela estava com a maior torcida da turma aí. É, falha do protocolo. Nós deixamos ela por último, vocês não sabiam disso, né? É. Eu convido nesse momento, por favor, vamos, claro, orientá-los. O Dr. Marcelo Armstrong Nunes, delegado de Polícia de Assis. Não menos saudados por nosso público, por favor. Senhor Renato Vieira Alves, policial penal da Secretaria da Administração Penitenciária. Senhor Newton Vilas Boas, empresário. Para fazer a entrega da medalha ao Dr. Marcelo Armstrong Nunes, convido o senhor presidente da Câmara Municipal, excelentíssimo senhor Luiz Antônio Ramon. Doutor Marcel, por favor. Componente da mesa, doutor Marcel, para acompanhar a entrega ao doutor Marcelo Armstrong. Para fazer a entrega da medalha ao senhor Renato Vieira Alves, convido o ilustríssimo senhor Mauro Luiz Lima e o vereador José Carlos Silva Beitum. Todos os homenageados já estão com o alfinete para facilitar a colocação da medalha. Para fazer a entrega da medalha ao senhor Newton Vilas Boas, convido o vereador Douglas Henrique de Azevedo Terra. E o vereador autor do projeto, vereador Gerson. Foto dos três e retornemos aos nossos lugares. Primeiro uma colhutinha, é isso? Uma foto com os três homenageados, por favor. Mais uma vez lembrando que nós liberaremos, lógico, o espaço para todos tirarem as suas fotos logo depois. Podemos retornar aos vossos lugares com uma salva de palmas.
Convidamos para se colocar em posição de destaque a doutora Cláudia Maria Rinhel Silva, psicóloga e servidora pública municipal. A senhora Rosângela Camargo de Oliveira Flor, professora da Rede Municipal de Ensino. A senhora Elizabeth Fátima Ferreira, diretora do Sopão Assis 3. Para fazer a entrega da medalha da doutora Cláudia Maria Rinhel, convido o vereador Alexandre Cobra Cirino Nicoliello Vencio. Para fazer a entrega da medalha à doutora, a senhora Rosângela Camargo de Oliveira Flor, o vereador Edson de Souza. Nós solicitamos a presença da tenente Raíssa, por ser mulheres, para ajudar a colocar a medalha. Por favor, tenente. Muito obrigado, viu? Para fazer a entrega da medalha à senhora Elizabeth Fátima Ferreira, o vereador Fernando Pereira Cirque Júnior, por favor. Com apoio aí, por favor, da tenente Raíssa. Uma foto final. O retorno aos lugares com uma salva de palmas, por favor. Eu peço desculpas mais uma vez e espero que vocês não tenham gastado toda a energia no início desta apresentação. Então, eu gostaria que vocês, renovados agora com aquela energia que a gente já conhece, recebessem... Bom, deixa eu fazer a fotinha dos três, né? É isso? Importante. Vamos lá? Respirem fundo, por favor. Mais uma salva de palmas. Elas merecem. Eu convido para se colocarem em posição de destaque os homenageados. A senhora Cristiane Silvério de Andrade Bucinati, secretária municipal da Saúde. Dr. Luiz Marcelo Pacheco Rotondaro, médico. A doutora Débora Cristina de Oliveira Macedo Beraldo, médica. O senhor Joel Jacinto de Souza, funcionário público estadual. E agora vocês entenderam porque estava separado nos grupos, né? E eu quase estraguei tudo. Para fazer a entrega da medalha, a senhora Cristiane Silvério... Convido o vereador Gerson Alves de Souza. Raíssa, por favor, tenente. Muito obrigado, viu, pela gentileza.
Para fazer a entrega da medalha ao Dr. Luiz Marcelo Pacheco Rotondaro, convido o presidente da Câmara, Luiz Antônio Ramon. Para fazer a entrega da medalha, a doutora Débora Cristina de Oliveira Macedo, Beraldo, o vereador Vinícius Guilherme Simili. Mais uma vez agradecendo a gentileza da tenente Raíssa. Doutora Débora Cristina de Oliveira Macedo Baraldo, recebendo a medalha. Vamos convidar o senhor Mauro Luiz Lima e o vereador Nivaldo dos Santos para fazer a entrega da medalha ao senhor Joel Jacinto de Souza. Depois só dos homenageados. Obrigado. Retornemos aos lugares com a salva de palmas. Esclarecemos que o senhor subtenente PM Paulo Rogério de Souza, do Policiamento Rodoviário, e a senhora Gisele Aparecida Torzani, professora da Rede Estadual, também foram agraciados com a Medalha Legislativa do Mérito Assisense, mas por motivos justificados, não puderam comparecer a esta cerimônia. Portanto, receberão suas comendas em data oportuna. Senhor presidente, convidamos o vereador Vinícius Guilherme Simili para que se coloque em posição de destaque, por favor. O vereador receberá das mãos do presidente da Câmara, Luiz Antônio Ramon, a Medalha Legislativa do Mérito Assisense em reconhecimento ao brilhante e profícuo trabalho realizado como presidente da Câmara durante o ano de 2021, ano da aprovação deste projeto. Vereador Gerson, pode participar, por favor. Foto final, por favor. Esta comenda foi uma surpresa, viu? Para vocês que não sabem, palmas. Nós temos mais uma. Convido ainda o primeiro-tenente PM Amarildo Delfino Dias para receber das mãos do vereador Gerson Alves de Souza uma homenagem da Câmara Municipal em razão da sua importante participação no processo de criação do layout da medalha e na organização deste cerimonial.
Uma salva de palmas ao Tenente Dias. E o nosso muito obrigado, por favor. Tenente Dias, muito merecedor desta homenagem surpresa pela sua participação em todos os momentos. Nossa salva de palmas, por favor, e o nosso agradecimento. Todos vocês acompanharam no nosso cerimonial, inclusive com falha desse nosso cerimonialista hoje. Não é mico nenhum, viu, Cris? Porque você... saudado aqui por várias vezes dessa forma, é uma maravilha, né? Mas, quando os vereadores citavam aqui, o tempo é curto, na verdade, não é porque a gente limitou o tempo de ninguém, não. É porque eles queriam dar mais espaço para vocês. E foi liberada a palavra para os homenageados. Alguns se declinaram, de qualquer maneira a gente agradece. E a gente convida, primeiramente, o cabo PM Roner Antônio de Carvalho, para fazer uso da palavra, por favor. Glória a Deus, glória a Jesus. Cumprimento a todos aí, da mesa, vereadores, o Gerson amigo, comandante, demais, vereadores, público aqui presente. Se eu chorar é porque a minha esposa está chorando ali. Os homenageados. Trabalho aqui em Assis, sou natural daqui. Tenho orgulho porque a bandeira do município foi criada pelo meu tio, José Botelho. Isso para mim é um orgulho imenso estar aqui. É um momento ímpar. Cumprimento também o comandante da primeira companhia, Capitão Xavier, os demais, Capitão Lucas, Daniel Lucas, os demais amigos de farda. Dos Reis, que estava aqui juntamente com o Cabo dos Reis, que trabalha na minha equipe, equipe Alfa, a melhor equipe da companhia, e estava com o marido dela, o Sérgio Gomes, do Bombeiro, teve que se retirar. Eu trabalho pensando que, vou citar um salmo, 127, se Deus, né, não guardar a cidade, em vão vigiará o sentinela. Então, toda ocorrência que estamos ali deslocando para atendimento, eu peço, Senhor, cuida, guarda, acalma aquele coração que está bravo, causando um transtorno, para ele trazer um pouco de segurança, trazer a segurança pública, conseguir trazer de volta a paz pública. E agradeço também meu irmão que está aqui, minha filha, minha esposa, minha mãe, 92 anos, fez agora, em abril. Minha irmã Célia, e principalmente a minha esposa Rosângela. Obrigado, viu, Rô? Obrigado, carinhosamente, mãe, de ter me aceitado há 25 anos aí, a gente está junto. Só Deus sabe as provas que a gente tem passado, mas está na mão de Deus. Muito obrigado a todos. Eu agradeço, que Deus abençoe a todos e continue nos abençoando. Muito obrigado. Cabo Newton Garcia, por favor, tenha bondade. Boa noite a todos. Boa noite a todas as autoridades. Boa noite a todos que se despojaram de um tempo para estar aqui. Esse realmente é um momento muito especial. Homenagem é muito bom, o que estraga sempre é o microfone. Pensa num negócio tenebroso. Gente, eu entendo. Quisera eu ter em meu cabedal de conhecimentos palavras para expressar este momento,
para expressar essa alegria, essa gratidão por um momento de honra, um momento de bênção. Homenagem, eu entendo que é o coroar de uma história. Todos nós temos uma história, com vários segmentos, várias páginas. E a homenagem que está sendo hoje é para o nosso segmento profissional. Mas a maior homenagem que nós temos que ter em mente de todos os dias é a homenagem que Deus nos faz pela manhã, todos os dias da nossa vida. Ele nos homenageia com a vida, para que possamos escrever a nossa história. Ele nos homenageia com a nossa vida, a nossa saúde, os nossos sentidos perfeitos, as nossas habilidades, as quais nós usaremos no desempenho, na nossa conduta, na nossa função. Ele nos homenageia com famílias, para que também façam parte da nossa história. Ninguém faz uma história sozinho. Ninguém. Nós dependemos um do outro todos os dias. Nós dependemos de cada profissional todos os dias. Quer queira, quer não, nós estamos sempre interagindo, estamos sempre unidos, alinhados. Gente, não esquecemos nunca da homenagem que Deus nos faz todos os dias. Independente do que você vai fazer com suas habilidades, com sua inteligência, com sua vida, independente de qual página da sua história que você vai escrever, mesmo assim, todos os dias, Ele nos homenageia. Para que escrevamos a nossa história, seja ela boa ou seja ela ruim, amanhã Ele vai nos homenagear novamente. Eu quero agradecer de uma forma profunda a todos vocês, todas as pessoas que desempenharam qualquer tipo de função para que esse momento acontecesse. Deu para sentir a emoção do Rony, a emoção de um profissional que se despoja, que tem amor pela profissão, enquanto tantos outros. A Cristiane ovacionada, querida, tudo isso é fruto de condutas boas, de virtudes que vamos angariando todos os dias, passo a passo, pouco a pouco. E dependemos, primeiramente, de Deus para que isso aconteça. Depois, dependemos de famílias que oram por nós. Nós estamos exercendo e sempre tem alguém orando por nós. Sempre tem alguém torcendo por nós. Sempre temos amigos. Em qualquer que seja o segmento da sua profissão, nós temos amigos. Está lá os meus amigos bombeiros. Essa homenagem é nossa. Essa homenagem é para todos nós. Ninguém faz uma homenagem sozinho. Ninguém é merecedor de uma homenagem. Ninguém constrói uma história sozinha. É nossa. Na pessoa da minha comandante, a Tenente Raíssa, eu quero oferecer para todos nós e dar o meu muito obrigado. Obrigado pelo acolhimento, obrigado por estar comigo na ponta da linha, obrigado por ser a minha mão, muito obrigado. E para nós todos aqui, os homenageados, os vereadores, as autoridades, o público, os familiares, todos nós exercemos alguma coisa. Todos nós temos influência na vida de pessoas. Todos nós temos um leão bom e um leão ruim dentro de nós. Vai depender de qual você alimenta. Então, para todos nós, parabéns. Que todos nós nos sintamos homenageados hoje, já fomos de manhã por Deus, e que nós sintamos mesmo, independente da sua profissão, independente de qual você exerça, faça com amor. Independente de você ter escolhido a sua profissão ou a sua profissão ter te escolhido. A minha, graças a Deus, me escolheu. E eu exerço com amor. E tudo que você faz com amor, tudo que você faz com amor, Deus abençoa. Façamos com excelência
tudo o que formos fazer, façamos com excelência. Execute a sua profissão com excelência. E fazer com excelência não requer dispor dos melhores meios para fazer, e sim fazer o seu melhor com os meios que você dispõe. Obrigado, senhores. Boa noite. Esquece esse negócio desse ditado de microfone, não, porque... Conversinho, pelo amor de Deus. O homem já tem uma intimidade tanto com esse microfone, fala a verdade. Parabéns, viu, pelo seu discurso. Não, falou bonito. Soldado PM Gabriel também quer falar, por favor, tenha maldade. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o presidente dessa casa, Sr. Luiz Antônio Ramon, o comandante do Policiamento Interior, Coronel Aranão, o Sargento Jefferson, que encabeçou esse projeto. Parabenizo. Parabéns, Sargento. Gostaria de cumprimentar também o meu querido irmão, o Jonas, vereador desta casa, aqui presente. Gostaria também de agradecer ao Comando de Policiamento Ambiental, o Tenente Lopes, aos demais policiais ambientais aqui presentes, e gostaria de informá-los que essa honraria também é de vocês, viu? Vocês também merecem. Gostaria de agradecer minha querida esposa e meu filho ali presente, então, esse sorridente menininho ali na frente. Aos vereadores aqui, uma boa noite, agradeço pela honraria que me foi proposta nessa noite. Aos demais serventuários aqui presentes, aos demais munícipes, agradeço a presença de todos. Eu queria dizer que essa medalha, ela não é apenas uma medalha, ela representa o reconhecimento pelos serviços prestados à comunidade, que a gente vem prestando diuturnamente. E gostaria de ler um texto que representa o que a minha função policial militar vem a meu pensamento. Servir na Polícia Militar, uma instituição com 190 anos de existência, não é uma tarefa fácil. Exige muito mais do que muitos imaginam, mesmo porque trabalhar no âmbito da imaginação não é parâmetro com a realidade. Se comprometer com a defesa da vida, da integridade física e da dignidade da pessoa humana não é uma missão para todos, mas um chamado muito específico. E eu me sinto muito agraciado por isso, por esse comissionamento que não vem dos homens, mas sim de Deus. Cumprindo com a minha missão há 12 anos, no Policiamento Ambiental, uma unidade especializada da Polícia Militar, que defende não só o futuro, melhor, não defende só o futuro, não somente das presentes, mas também das futuras gerações. Torna-se ainda um trabalho mais do que digno, gratificante. Se hoje eu estou colhendo louros de trabalhar numa instituição tão respeitada, compartilho não somente com meus superiores, pares e subordinados, mas também com todos os policiais militares que passaram por aqui e vestiram a tão honrada farda. Meu muito obrigado e uma boa noite a todos. Da Polícia Civil, Dr. Marcelo Armstrong Nunes, por favor. Delegado, Dr. Marcelo. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, excelentíssimo senhor Luiz Antônio Ramon, digno presidente dessa Casa de Leis.
delegado de polícia aposentado, com quem tive o prazer de trabalhar. Em nome de quem peço licença para cumprimentar as demais autoridades civis e militares, aos nobres vereadores, aos presentes, familiares e amigos, em especial minha esposa, meu filho, que são as pessoas aí que mais aguentam a nossa ausência. Quem é policial sabe que nós nos abdicamos muitas vezes da família, de encontros, de festas, enquanto as pessoas, fim de ano, estão muitas vezes comemorando, nós estamos trabalhando, isso na maioria das vezes. Então, não é fácil, não. A família, ela tem que ser um pouco policial e entender, porque é muito difícil. Só quem é policial e os colegas da Polícia Militar, os colegas da Polícia Civil, sabem bem o que eu estou dizendo. Gostaria também de cumprimentar e parabenizar os demais agraciados. E gostaria de agradecer aos novos vereadores e de dizer que estou muito honrado com essa comenda. Por fim, gostaria de agradecer aos policiais da DIG, que é a delegacia que eu estou à frente há 5 anos, que são policiais aí vocacionados, abdicados, extremamente competentes, com quem compartilho essa medalha e digo que isso é fruto do nosso trabalho. Então, essa medalha, ela é nada mais do que fruto do trabalho diário, diurno, que nós desempenhamos juntos aqui no município de Assis, em prol da nossa sociedade. Meu muito obrigado a todos. Nós vamos ouvir Renato Vieira Alves, policial penal, por favor. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o presidente dessa Casa de Leis, o senhor Luiz Antônio Ramão. Em seu nome também, quero saudar todos os vereadores e autoridades aqui presentes e já nomeados pelo cerimonial. Especialmente, quero cumprimentar o senhor Mauro Luiz Lima, diretor técnico do Departamento da Penitenciária de Assis, meu diretor, a qual desempenha um excelente trabalho frente da administração da Penitenciária de Assis e do anexo penitenciário de Assis. Hoje é uma noite muito especial, não só para mim, mas como para todos os demais homenageados, os quais também quero cumprimentá-los e dizer da minha alegria de poder estar partilhando esse momento com vocês. Essa honraria que recebemos coroa um trabalho que é realizado nos mais variados segmentos profissionais existentes na nossa sociedade. E acredito eu que está sendo muito bem representado. Me sinto extremamente honrado de estar aqui hoje e só tenho a agradecer a Deus em primeiro lugar e dizer que é uma satisfação imensa a gratidão que recebo à Medalha Legislativa do Mérito Assisense. Quero externar os meus agradecimentos à Câmara Municipal de Assis pela indicação do meu nome, representando todos os policiais penais, agentes de segurança penitenciária e demais agentes da penitenciária de Assis. Aproveito a oportunidade para também agradecer todos os meus colegas de serviço, desde o funcionário que trabalha no pavilhão celular habitacional até o funcionário da subportaria Mirim. Hoje, não sou eu homenageado. Hoje eu represento todos os agentes penitenciários que muitas vezes nem são lembrados. Muitas vezes nós
agentes penitenciários, que temos a árdua missão de cumprir uma sentença judicial ao apenado e, acima de tudo, a missão maior, que é reinserir aquele apenado novamente à sociedade. E, muitas vezes, não somos lembrados, porque somos, finalmente, o final, onde se começa com a polícia, passa por demais categorias, e nós, agentes penitenciários, que trabalhamos entre quatro muros ou entre muralhas, muitas vezes não somos lembrados. Mas dignifico toda a nossa categoria, cada agente penitenciário. Hoje, a homenagem é para cada um de vocês. Declaro que a conquista dessa honraria não representa apenas o meu esforço individual, mas a mobilização de força de todos aqueles que decorrem da minha vida profissional e contribuíram para a superação das dificuldades que encontrei. Quero, neste momento, lembrar e agradecer os meus queridos pais, seu Francino, dona Vita, e minhas irmãs, a Fá, Ferê, a Vânia, que me apoiaram e, com toda a sua simplicidade, souberam transmitir os mais valorosos momentos que sempre regeram minha vida, pelos seus exemplos de luta, dedicação e dignidade. Um agradecimento especial dispenso à minha família. A família é o nosso bem mais precioso. Como o homenageado aqui mesmo citou, a família é aquela que fica em casa quando a gente tem que partir na nossa missão, independente do tamanho. Mas a família, ela também, como diz o doutor, ela também é um pouco policial, ela é um pouco bombeiro, ela é um pouco agente penitenciário. Em especial, quero agradecer a minha esposa Valéria, o meu porto seguro, ela sabe disso. Agradecer a minhas filhas, a Giovana, Maju, a Lívia e a Aninha Clara. E dedico a minha gratidão por vocês suportar as minhas ausências quando precisei me dedicar ao meu trabalho. Tudo que faço é por vocês. Eu aqui estou e outros que não puderam estar presentes, que também são lembrados. Queria externar os meus agradecimentos aos meus amigos que aqui estão e outros que não puderam vir, mas tenho certeza que sempre torcem para que possamos realizar as nossas tarefas e a nossa missão, o nosso trabalho. E quero fazer sem distinção a todos aqueles que colaboram, rezam e torcem para o bem da sociedade civil e para o bem de todas as famílias. Obrigado e, de alguma forma, que Deus possa agradecer cada um de vocês. Agradeço a Deus e o meu muito obrigado. Aqui se revelam os oradores também. Vamos chamar agora, agora é de verdade, viu, gente? Secretária Municipal da Saúde, Cristiane Silvério de Andrade Bucinati, também para o seu pronunciamento, por favor. Boa noite a todos e a todas. Boa noite ao presidente Ramão, presidente, né, dessa Casa de Leis, Poder Legislativo, às autoridades, vereador Gerson, idealizador, né, desse momento tão emocionante para todos nós, aos vereadores, aos homenageados, ao público presente, meus colegas. Bom, antes de mais nada, eu gostaria de dizer que eu estou profundamente grata por estar aqui, né, recebendo essa honraria. Então, muitíssimo obrigada. É importante lembrar que eu estou aqui apenas representando todos os trabalhadores da saúde, que travaram uma das piores batalhas ocorridas na história do Sistema Único de Saúde.
Nós temos que lembrar, não podemos esquecer, que o SUS ele foi construído a partir de muita luta. Como sabemos, ele surgiu a partir de um longo processo de articulação do movimento da reforma sanitária e da sociedade civil organizada. Desde então, são travadas diversas lutas que buscam aprimorar o SUS, enquanto uma política de saúde de qualidade, universal, participativa, integral e igualitária. Nesse sentido, a luta contra o coronavírus foi e ainda é uma das várias lutas vividas pelo Sistema Único de Saúde, que, desde a sua instituição, nos forneceu as ferramentas necessárias para as mais diversas lutas da saúde. Agradeço a todos os vereadores que não mediram esforços para nos apoiar durante toda a pandemia e estiveram sempre próximos de todas as ações da saúde. Agradeço ao prefeito José Fernandes e ao vice seu Aref, que nos apoiaram incondicionalmente e nos estimularam e nos estimulam em todo o tempo a lutar por uma saúde melhor para a nossa cidade. Faço aqui um parêntese e agradeço a minha família, minha mãe, dona Aparecida, dona Cidinha, o meu marido, Sérgio, que está aqui hoje, os nossos filhos, Fernanda e Lucas, que me apoiaram durante esse momento tão difícil, onde nós tivemos que nos dedicar muito, por muitas horas, muitas madrugadas, finais de semana. Os nossos colegas da saúde sabem o que eu estou dizendo. Agradeço também a toda a população que entendeu o nosso chamado, enfrentando muitas vezes filas quilométricas para se proteger e proteger a todos nós, se imunizando. Agradeço aos profissionais de saúde que se mantiveram firmes e esperançosos diante do cansaço e do medo. Juntos, nós pudemos construir uma campanha de vacinação que, além de efetiva, contou com a criatividade de cada um para conceber uma campanha atrativa, afetuosa, ética e, apesar de tudo, leve. Sou imensamente grata à dedicação e à responsabilidade desses profissionais. Sou encorajada todos os dias pela atuação de vocês. Muito obrigada. Doutora Débora Cristina, por favor. Excelentíssimo presidente da Câmara Municipal, Luiz Antônio Ramão, autoridades que compõem a mesa, senhores vereadores, homenageados e seus familiares, amigos, aos colegas da saúde aqui presentes, a todos que nos assistem, boa noite. Prometo ser breve e não me emocionar mais do que já me emocionei. É com muita satisfação que nós, eu e o Dr. Luiz Marcelo, homenageado presente, estamos aqui para receber essa honraria, fruto do reconhecimento de um trabalho realizado com muito amor e dedicação aos munícipes dessa cidade, que nos acolheram de braços abertos há muitos anos, bem como toda a região. Essas medalhas compartilhamos com todos os profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, auxiliares e técnicos de enfermagem, os colaboradores envolvidos na área administrativa hospitalar, estadual e municipal. Enfim, todos que fazem parte do nosso trabalho. Não esquecendo do serviço social que ampararam as famílias
e aos psicólogos que estiveram junto nessa batalha. De repente, nos deparamos com o período mais difícil de nossas carreiras, com o pior momento da saúde pública dos últimos 100 anos em todo o mundo, que foi a pandemia do Covid-19, na qual nos deixaram marcas irreparáveis. Vivemos momentos de exaustão física e emocional intensos, onde arriscamos nossas vidas e de nossos familiares para salvar tantas outras. Nessa jornada diária e incansável, aprendemos o quanto é sofrido e doloroso o isolamento, o valor de um abraço e de uma palavra de conforto e fé. Juntos com cada família, compartilhamos de suas angústias e medos. A cada alta hospitalar, uma vitória. Por outro lado, infelizmente, ocorreram muitas perdas, às vezes de entes de uma mesma família, de amigos próximos ou distantes, de um grande colega e amigo que não poderia deixar de mencionar neste momento, Dr. Edson Tano, médico intensivista, que trabalhou conosco na linha de frente e que veio a falecer vítima da Covid-19. Fomos solidários e sofremos também com a angústia de cada família que nos depositou confiança e que, mesmo nesses momentos de dor, souberam nos agradecer e rezar por nossas vidas, dando-nos força para continuar nossa luta diária. Por fim, agradecemos em primeiro lugar a Deus por estarmos aqui com saúde, a nossa família, que em nenhum momento nos desamparou, dando apoio e conforto necessário nos momentos mais difíceis. A todos os profissionais de saúde que fizeram parte de nossa jornada e se dedicaram tanto quanto nós. E a todos vocês que confiaram em nosso trabalho e oraram por nós, o nosso muito obrigado de coração. Senhor presidente, me permita me dirigir a essa plateia animada para, como cerimonialista, dizer só uma palavra. Não, algumas, como o Nilton fez. Vou falar em Nilton, tem dois, né? Tem o Nilton aqui e o Nilton. Eu só queria dizer para vocês o porquê. A gente não relacionou o que eles fizeram para poder mostrar para vocês por que eles estão recebendo essa medalha. Porque seria infinita a nossa noite aqui. Então, o que ficou claro aqui para a gente, inclusive, é que todos eles já demonstraram porque receberam. Dividiram com todos vocês, com todos os familiares, com todos os seus colegas de trabalho, essa honraria. Isso já é motivo de sobra para eles receberem a homenagem. Gostaria de uma salva de palmas mais uma vez a todos eles. Dois homenageados de surpresa também querem agradecer. Primeiro, nosso tenente Dias, por favor, tenha bondade. Senhor presidente, meu amigo Luiz Antônio Ramão, Coronel Aranão, irmão, amigo de longa data, já há quase 30 anos, ombreando lado a lado nessa instituição maravilhosa chamada Polícia Militar. Meu irmão, um grande amigo, é bíblico, né, Gerson? Quem encontrou um amigo, encontrou um tesouro precioso. Tá? Então, muito obrigado, obrigado por existir, por fazer parte da minha vida e, principalmente, por permitir que eu desfrute da sua amizade verdadeira e sincera. Eu fui pego de surpresa, né, pela Dani, mas tudo bem, vamos lá. Quero me dirigir a todas as autoridades já nominadas pelo protocolo, aos amigos, nobres vereadores dessa Casa de Leis, que fazem a diferença nesse município maravilhoso, chamado Assis. Continuem defendendo a população com essa força que vocês têm.
e quero me dirigir aos homenageados. Né? Olha só que gesto lindo, maravilhoso. Os nobres vereadores dessa casa, né, com uma ideia do meu amigo Gerson Alves de Souza, pôde colocar aqui nesse plenário hoje grande parte de profissões. Né? Aqui tem psicólogos, tem médicos, que representam lá também os enfermeiros, que não lutaram só agora na pandemia, só ficou evidenciado. Mas o seu trabalho, claro, mas lutam todos os dias, às vezes com poucos recursos, para trazer um suspiro de vida para aquele que está desesperado lá no leito do hospital. É, temos aqui policiais, penais, civil, policiais militares, 4 policiais militares homenageados, 4 sim, porque o subtenente Rogério trava uma luta pela vida hoje, sendo foi submetido a uma cirurgia muito delicada, meu amigo, meu irmão de muito tempo também, não pôde estar aqui só por esse motivo. É, temos aí todas as profissões praticamente representadas, mas eu deixei de propósito, por último, a profissão do professor. Essa é a mais nobre profissão dentre todas as outras, porque é dela que brota as demais. É dela que vem as demais. É uma luta que se luta diariamente para acender a luz da escuridão na vida de crianças, na vida de adultos, colocando no caminho correto para se tornarem pessoas do bem. E temos empresários também aqui. O tio Toninho me contou uma história muito comovente do senhor Newton. Aliás, meu filho foi estagiário na sua empresa, hoje advogado, mas foi estagiário lá. E tem todas as referências positivas do senhor. O seu Newton, ele é um sujeito de um coração enorme, gigantesco, que faz a diferença positiva para muitos munícipes dessa cidade e faz um trabalho oculto, quietinho, e não se aparece por isso. Parabéns por tudo que o senhor faz, viu? Parabéns mesmo. E, por fim, para terminar, eu gostaria de fazer uma citação da Madre Teresa de Calcutá, que diz assim, para os nossos homenageados: seja fiel nas pequenas coisas, porque é nelas que mora a sua força. Não é o quanto fazemos, mas quanto amor colocamos naquilo que fazemos. Não é o quanto damos, mas quanto amor colocamos em dar. Palavras gentis podem ser curtas e fáceis de falar, mas os seus ecos são verdadeiramente infinitos. Continuem fazendo com amor, com devotamento, tudo aquilo que vocês fazem todos os dias. Parabéns, muito obrigado. Vereador Vinícius, por favor. Bom, mais uma vez, boa noite. Cumprimento novamente a mesa de trabalho. E, assim como o Dias foi pego de surpresa, eu também fui pego de surpresa por essa homenagem. Então, tudo aquilo que já foi dito, tudo aquilo que já foi falado, mas eu gostaria de compartilhar com essa turma desse lado aqui agora, com os servidores da casa. Eu acho que dei mais sorte de estar presidente em 2021 do que por competência merecer essa honraria. Eu vim de uma legislatura passada, assim como o vereador Alexandre, e aí, né, acabou acontecendo, por conta da experiência, por conta de estar aqui, de ter assumido a presidência em 2021 e ter encontrado uma Câmara nova, mas uma Câmara cheia de vontade, cheia de força. E ser vereador, estar vereador, na verdade, é uma batalha diária, né? A gente abdica, às vezes, também, assim como os homenageados, da nossa vida social. Nós somos encontrados, parados na rua com demandas, né? Mas isso é motivo de orgulho e de gratidão também, porque nós somos escolhidos para estar aqui representando a população, nós 15. Então, é motivo de honra e orgulho poder compartilhar com vocês, vereadores, com a vereadora Viviane, com os servidores da casa, essa honraria. Volto a dizer, acho que foi mais por sorte em 2021 do que por competência.
porque a competência ela é compartilhada. E nós compartilhamos um ano muito difícil, com perdas internas na casa, né, com servidores falecendo, vítima da Covid, com familiares de servidores falecendo, também vítima dessa doença, mas nós conseguimos avançar. E nós conseguimos superar esse momento. Então, a minha gratidão, Gerson, Ramão, Nivaldo, que faziam parte da mesa comigo, obrigado pela surpresa, não imaginava isso, e compartilho com os 14 vereadores que diariamente trabalham na tentativa de melhorar a vida de cada cidadão assisense. Porque é uma luta diária, é uma conquista diária, qualquer conquista que nós temos aqui, por menor que seja, a gente sabe que vai refletir diretamente na vida do cidadão da nossa cidade. Então, parabéns mais uma vez, homenageados dessa noite, e que a cidade de Assis possa reconhecer aquilo que cada um faz de importante dentro do seu segmento, como já foi dito aqui, e que a gente sempre possa transformar a vida da população de Assis de alguma maneira, e eu tenho certeza que nós aqui, enquanto vereadores, enquanto homenageados, e a sociedade como um todo, faz isso no seu dia a dia. Obrigado uma vez, presidente, e uma boa noite a todos. Antes de passar a palavra ao vereador Edson de Souza para realizar a oração do Pai Nosso, eu não poderia me furtar a oportunidade de fazer algumas considerações nessa sessão solene. O hábito não faz o monge. É um ditado que significa que não devemos julgar as pessoas pela aparência, mas por seus atos e por suas condutas. O hábito não faz o monge, apenas o distingue. E vocês foram distinguidos. E esse hábito pode ser a farda do policial militar, seja ele da infantaria, policiamento de área, seja do policiamento rodoviário, do corpo de bombeiros, da polícia ambiental, abnegados e vocacionados policiais militares. O hábito pode ser o terno, o colete do policial civil, igualmente vocacionado e abnegado. O hábito pode ser o jaleco do médico ou da médica que se desprenderam, se desdobraram no atendimento à população. Independente de usar ou não o hábito, aqui estão aqueles que se destacaram por seu trabalho, comprometidos com o bem-estar do próximo, quer no setor privado, quer no serviço público, no atendimento aos menos favorecidos, o nosso reconhecimento e as nossas homenagens. Merecida e justa homenagem. Palavra o vereador Pastor Edinho para a oração do Pai Nosso. Eu peço àqueles que puderem que fiquem em pé. Senhor presidente, eu peço a licença, só para quebrar um pouquinho. Pastor, se assim o senhor me permite. À vontade. Eu gostaria de oferecer esse Pai Nosso, essa oração que nós vamos elevar o nosso pensamento em Deus. E como o Tenente Dias muito bem lembrou, do nosso querido Subtenente Rogério, que hoje, pela manhã, passou por uma cirurgia, uma luta que ele está travando contra um câncer, e ele, nesse final de semana, ele me ligou, me falou que estava muito animado para receber essa medalha, mas que a cirurgia dele teve que ser adiantada por questões de agenda do hospital, do médico, e ele ficou muito triste, né, poder não estar aqui, que ele cria-se uma expectativa. Mas eu disse para ele assim: meu irmão, a melhor medalha, tenho certeza que já você vai estar recebendo, que é a medalha da cura, aquela que vai vir do nosso Deus, naquele que nós acreditamos, naquele Deus de amor, aquele que vela e cuida de nós. Então vamos oferecer esse Pai Nosso também para o Subtenente Rogério. Vamos fazer a oração que Jesus nos ensinou, chamando Deus de Pai. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome.
Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Uma boa noite a todos. Deus abençoe. Agradecendo a presença de todos e parabenizando os homenageados e os familiares, sob a proteção de Deus, declaro encerrada a presente sessão solene. Obrigado a todos, tenham uma boa noite. Muito obrigado. Boa noite a todos. Vamos organizar as fotografias agora. Os familiares, claro, com certeza terão seu espaço. Mas eu pediria que os homenageados, por favor, viessem à frente para fazer a foto de todos eles. A primeira mesa? É? Vamos descer, então, presidente, com os componentes da mesa. Por favor, tenente Raíssa também. Gerson. Vamos tirar uma foto aqui embaixo? A mesa diretora dos trabalhos. Acho que a mesa depois também com os homenageados, né? Vamos para a fotografia primeiro? Vamos lá? Eu sou cerimonialista e locutor de fotografias. Senhoras e senhores, vamos para a primeira fotografia da mesa direita. Já, já, Betinha, já vai. Pera aí, Betinha. Betinha desesperada para tirar foto. Pera aí, meu bem. Agora eu posso chamar você de Betinha. Oi, Betinha.